junto, tá ligado? E... Mas seja o que Deus quiser, vambora. Filmado, hein? Passar depois, qualquer coisa eu ponho no YouTube e passo o link, aí você consegue ver, facinho. Eu fiz isso da outra vez, ficou fácil. Mas você quer ver se eu comprei um terreno ali? Ali tem que passar pela direita de tudo ali, comendo o paredão, mano. Se for pra esquerda ali, fudeu. Então, no meio de escorregar, né? Então, tem que ir meio flutuando ali, mano.